Fala galera, mais um vídeo pro canal Discover Cyber, que é a máquina da natureza. E no vídeo de hoje estou em Uberaba, beleza? A terra das traíras toco, traíras históricas. A gente faz o trabalho de licenciamento ambiental aqui nessa represa, eu e o Will, que já está ali batenisca. E a gente sabe que tem traíras enormes aqui. E a gente vai estar tentando pegar elas, pelo menos uma aí, para vocês entenderem o tamanho das traíras daqui. E hoje a gente vai usar esse frog chinês, que eu voltei a usar o frog chinês, parei um pouco de usar o snakehead, o big snake. Por quê? A traíra vai pegar o frog chinês, ela vai rasgar ele todo, mas se pegar, irmão, eu vou tirar ela, beleza? Ele é muito afiado e a farpa dele é enorme. Então galera, acompanha aí, mutação de peixe. Eu tô sujo aqui dentro desse peixe, que é um pântano. Vamos ver se a gente acerta um peixe bom aí. Então que a gente já tá aqui, se inscreva no canal, deixa o seu like, ativa o sininho de notificações. E muita ação de peixe. Ficou muito mato, era grande demais, meu Deus do céu, puta que pariu, essa era grande, vamos ver se era ela. Perdi um toco de traíra agora, hein? Três conto, lá em Arinos. Essa pererequinha, ela é muito boa. Bora. Melhor isca de meia água pra traíra que eu já pesquei essa aí. Não tem erro, não. Você tá com o celular aí? Tô. Tirar foto. Tirar foto pra poder mostrar pro Thiago. Ele veio cá e pegou só traíra de... Ô, na hora que eu fisguei ela, eu machuquei o ombro, mano. Meu tendão meio rompido. Sério? Uhum. Na hora que eu fisguei aquela lá. O Will vai fazer agora o que tem que ser feito com as traíras. Bicho, é loucura mesmo. Muita ação de peixe. Bicho doido, vamos pegar mais um. Nossa, que tamanho de traíra. Jesus amado, velho. Que tamanho de traíra. Meu Deus do céu. Ah, não. Não acredito que ela escapou. Não acredito, mano. Escapa, não. Aqui não escapa, não. Aqui é a máquina da natureza, porra. É a máquina, porra. Caralho. Eu busco dentro d'água. Eu não acredito, velho. Deus, obrigado, Deus. Cacete. Deus é bom demais, velho. Como é que eu fiz isso agora? Não tem como acreditar nisso. Cacete. Como, velho? Como, velho? É um milagre, mano. Isso é um milagre, velho. Mano, o tamanho desse bicho. Will, isso é um milagre, braço. Galera, a natureza aconteceu. Papai voltou pras traíras em grande estilo. Filma aí, Will, pra apresentar o animal, Fê.
Olha isso, mano. Que toco. Oplias malabáricos. Monstro. Que toco, mano. Olha. Olha isso. E ela tá gorda, não é muito comprida. Uhum. Ela deve ter 1,5 metro. É, já tá gordona. 1,5 metro, capaz que tem, feio. É uma mamãezona, né, mano? Mano, olha isso aqui. Aí os caras falam, não, você põe o peixe lá na frente, eu põe no peito, mano. A grossura dessa traíra, feio. Eu nunca vi uma traíra dessa grossura. De bonito, verdade. Bonita. Vamos fazer umas fotos agora, galera. A natureza aconteceu, vocês viram com o milagre de Deus. O que aconteceu aqui? A natureza, mano, tá tudo envolvido, vocês vão entender um dia. Como que eu perdi uma traíra e achei ela depois dentro da água, mano. Então acompanha aí. Eu tava fazendo umas fotos, fazer a soltura desta máquina da natureza. É muita ação de peixe. Papai tá de volta nas traíras. Aí, galera, meu troféu. Vou estar fazendo a soltura agora. A natureza vai acontecer agora. Olha. Tá aqui, ó. Vai, filho. É muita ação de peixe. A natureza tá acontecendo. Olha aqui, mano. Muito mato. Galera, uma dica que pode salvar sua pescaria, importantíssima. Viu que a traíra é grande? Fisga uma, duas, três, quatro, cinco vezes. Às vezes nem isso é suficiente. Vocês viram que ela escapou aqui na minha frente. Eu fisguei três, eu contei três. Não sei na câmera aí quanto que pegou. Então, galera, fisga mesmo. Pode firmar sem dó. Tá tendo, tem uma traíra embaixo do meu frog ali, ó. Daqui a pouco a gente levanta ela. Então pode fisgar mesmo sem dó nem piedade, às vezes nem isso vai ser suficiente. E eu, até agora eu não acredito como é que eu peguei uma traíra aqui que escapou. A profundidade disso aqui, ó. Ó, ó a profundidade disso aqui. Eu achei a traíra, velho. Fala se não é Deus. Claro que é Deus. Fala, galera. Como vocês viram aí, foi um dia de bastante ações, porém pouco êxito. É muito mato, né? É normal a gente não acertar a fisgada. Traíra também erra a isca muito por causa do mato. Então é isso, hoje eu vim conhecer a traíra histórica. Falaram que ela estava aqui e eu vim conhecer. Então peço quem ficou até agora, se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sino de notificações e muita ação de peixe.